Bem-vindos ao Bulldog Nerd. A gente veio conferir o último dia da Brasil Game Show 2018, então fica ligado aí! A gente acabou de testar ali o game Kingdom Hearts 3 ali no stand do Xbox. E eu vou dizer pra vocês, assim, quem é fã da franquia Kingdom Hearts vai curtir bastante esse game. A versão demo que a gente tem disponível aqui na BGS 2018 é uma versão que se passa ou no cenário, no universo do Hércules, ou no do Toy Story. E a gente testou a do Toy Story. Eu vou dizer pra vocês, assim, a construção da relação dos personagens do Toy Story, do Woody, do Buzz Lightyear, do Rex, com as dos personagens do Kingdom Hearts, o Sora, o Donald, o Pateta, tá muito bem feita. A gente tem os cinematics muito caprichados e o jogo também tá com os gráficos excepcionais. A parte sonora também tá muito boa. A gente tem um voice acting muito competente para dar voz. Aqui a gente viu a versão em inglês aqui do game, não foi a versão localizada ainda, mas tudo tá muito caprichado. E o sistema de combate também tá bem equilibrado. A gente tem um nível de dificuldade médio e tá bem divertido de jogar. Então vale a pena conferir esse game. Ele vai ser lançado em janeiro de 2019 para Xbox One e PlayStation 4. A Gabi vai participar agora de uma brincadeira aqui no stand da Old Spice. Agora a gente vai para um dos estandes que eu mais adoro, que é do Just Dance. Está rolando agora o gameplay do Just Dance 2019 e há pouco rolou a competição do Just Dance 2018, etapa São Paulo. O pessoal é fera, dança demais. Olha, realmente foi muito divertido. Aqui da Xbox para vocês, e a gente vai disponibilizar aqui no canal para quem é inscrito. São alguns códigos gratuitos aqui para quem não tem conta ainda na Xbox Live, na Xbox Game Pass. Com esses códigos que a gente vai deixar aqui na tela,
quem resgatar primeiro vai usufruir 2 semanas de Xbox Game Pass gratuitamente e 2 semanas de Xbox Live Gold. É só para os primeiros que se resgatarem, então quem for mais rápido vai poder aproveitar, hein? Pessoal, é aqui outra cortesia disponibilizada pela galera que desenvolveu o Black Desert Online. A gente vai disponibilizar para vocês aqui na tela alguns códigos promocionais desse game. E como é que vai funcionar, né? Vocês têm que acessar o site que está aqui nesse cartão. Claro, os primeiros que conseguirem aproveitar esses códigos, né? Vocês acessam o site, inserem o código e vão ter 2 semanas gratuitas para poder aproveitar esse game. Se vocês conseguirem chegar até o nível 30 no jogo dentro dessas 2 semanas, aí o jogo fica gratuito para sempre para quem aproveitou o código. Então corre lá, aproveita o código e curte esse game aí. Pessoal, com 6 meses de canal, a gente teve uma experiência incrível aqui na BGS 2018. A gente encontrou muitos de vocês que nos acompanham, assistem os nossos vídeos. Isso foi realmente assim, ó, incrível, foi uma sensação muito boa e foi um grande prazer conhecer todos vocês. Para aqueles que a gente não conseguiu encontrar, a gente ainda vai fazer próximos eventos e a BGS 2018 vai ficando por aqui. Oi, não se esqueçam que semana que vem a gente vai cobrir os 2 eventos do Anime Extreme, dia 20 e 21 de outubro. E em dezembro a gente volta aqui para São Paulo para cobrir todos os dias da Comic Con Experience. Então eu espero encontrar vários de vocês lá para a gente bater papo e trocar umas ideias. E até a próxima!